Boletim de Hora em Hora Peripês está de volta e ontem o dia foi de inaugurações no interior do estado. As cidades de Simão Dias e Poço Verde receberam obras na educação, saúde e segurança pública. Essa é uma obra fundamental. Quando você cuida da educação, cuida da saúde e cuida da segurança pública, você pode ter certeza que o reconhecimento do povo, ele existirá. E é o que nós estamos fazendo. Ainda durante a visita a Simão Dias, o governador em exercício entregou 108 títulos de regularização fundiária e autorizou obras de ampliação da rede de esgoto. De Simão Dias, a comitiva seguiu para a cidade de Poço Verde, onde inaugurou uma quadra de esporte no povoado Tabuleirinho e vistoriou as obras de construção de uma fábrica de calçados que vai criar mais de 200 empregos no estado. E logo mais, o governador em exercício recebe o ministro do Desenvolvimento Agrário. Eles vão participar do lançamento do Plano Safra. O boletim de Hora em Hora Peripê volta em instantes.